Gente, mais um vídeo aqui e vamos. Neste vídeo, galera, eu tenho uma notícia que não é muito boa. Sem enrolação, vamos contar logo. Então, galera, é o seguinte: a gente gravar aqui o vídeo, aí apagamos, sem querer, né? De certa forma. Aí, galera, olha o que aconteceu. Quando nós apagamos, nós vimos ver aqui de novo, aí já tava pra próxima fase. Eu não sabia que era a próxima fase, eu pensei que aqui a gente tinha gravado. Porque a gente parou do nada, porque a gente teve que parar, terminar a gravação, sair. Aí quando a gente se tocou, já era tarde, porque deu ruim, viu, galera? A gente teve que sair, e quando a gente abriu o jogo de novo, já tinha apagado o vídeo. A gente foi gravar aqui de novo. Aí a gente pegou e viu que não tinha como, que já era outra fase, não tem como refazer a fase, que na minha opinião devia dar, ok, galera? Devia dar. Minha opinião, indo pros ver. Acho que é a mesma, né? Certo. Mas a gente, neste vídeo, galera, não, a gente não vai fazer essa fase aí que tá mandando. A gente vai aqui fazer. Como assim fazer se vocês apagaram o vídeo? Não tem como refazer a fase. Galera, tipo assim, pausar aqui o vídeo. Galera, a gente vai fazer essa fase e mais outras, tá ok? Neste único vídeo. Até zerar. Vai deixar pelo menos só os, as coisas, né, que tem que pegar. Aí, galera, como é que é? Nós viemos aqui, né, ó, cadê? Passar aqui, pessoal. Tá. Galera, aí a gente bora aqui. Sim, galera. A gente tem mais ou menos aqui como é que pega esses bichos, mas a gente também tem. A gente pesquisou aqui e vai ver aqui como é que é pra ensinar vocês. Eu sei. Não vai ser a mesma coisa, não. Mas a gente, os lugares que a gente vai ser os mesmos, tá ok? Então, é isso, bora aqui. Ó. E a gente também vai ler o que a mulher diz. Sim, galera, de certa forma é melhor você ver num outro canal. Mas eu não sei, mas aqui também vai ajudar muito. Se você é de pedir, se você não entende, abaixa mais o volume. Se você não entende tão bem, não entende mais difícil, é mais difícil você entender, aí você vai ver no outro canal, então só joga aí que o jogo ensina. Mas caso você não saber mesmo, né? Agora aqui, galera, a gente tá ensinando, sim, a gente tá ensinando. Só que em vez de a gente pegar as coisas, é que nem mini kit. Não tem, a gente não pega o mini kit quando a gente faz a história e depois no voto da sozinha não tem como pegar. Aí a gente finge que pegou a moeda, que é a mesma coisa, mas não pega a moeda e nem coisa do tipo, entendeu? É coisa do tipo, entre aspas, mas, vocês entenderam, galera, já deu, né, peixe, abaixa. Então, bora aqui, né, gente, e abaixa o som, vê aí os barulhos sonoros, que tá muito alto os sons sonoros. Tá, vai fazendo. Sim, galera, aí a gente também vai ler aqui o que a mulherzinha falou, porque a gente pesquisou aqui e fez aqui uns prints pra poder ler aqui pra vocês como é que é, o que a mulher tava falando. Viu, gente? Porque não vai ter como a gente mostrar aqui, mas a gente vai ler aqui pra vocês, ó. Ó. Ô, Benjamin, peço desculpas por não conseguir ajudar você na sua missão. Isso foi a mulherzinha que a gente tá falando aqui, ó. Não sei quem é. Essa mulher aí, ó. Viu, galera? Que no caso é a Astrid Anderson. Aí depois dessa aqui, né? Tem o Ben fala. Ben, não, você estava certa. Pelo menos uma vez veja o que encontrei.
no quarto 237, na pousada do cavalo. Uou. Sim, galera, isso foi o que a gente fez em um dos vídeos passados, tá ok? E agora a mulher falou de novo, Astrid Anderson. Ah, eu te disse, nunca tu id do universo. Parece que essas linhas convergem no castelo lá do Loki. Seria um local excelente para esse feiticeiro preparar algo maléfico, mas o que será? Certo? Ela acabou de dizer ali que não tinha ajudado em nada. Aí depois ela vai e diz: ah, eu te disse. Como se o Ben estivesse falando alguma coisa errada. Mas é isso. Aí a Andri. Aí eu acho que isso aqui é o. Aí eu acho que depois. Isso é só depois. Tá ok, galera? Ou não? Vamos aqui. Ah, estou recebendo. Ó, aí ela fala: Adri de onde? Ah, estou recebendo outra mensagem, mas tem muita interferência. Preciso de algo para apurar meus sentidos. Quer dar uma ajudinha? Ela fala, ok, gente. Aí o Ben fala depois. Bem, um herói não tem um segundo de folga. Um segundo de folga, tá ok? Então, aí ela fala, Astrid Anderson. É, aí isso aqui a gente vai ler depois, tá ok, galera? Pra, né, ficar meio mais legal, tá ok? Mais, digamos, como é que eu posso dizer? E isso não, aí não apareceu nos últimos vídeos do pessoal, né, Tigo? É, mas parecido com a história, ok, galera? Vai, Bora, calma aí. Aí, galera, eu quero mais que eu ia falar. Galera, por que a gente não tá postando 3 vídeos por dia? Fala aí, Pespeito, pra galera. Porque, pessoal, tava muito corrido aqui pra gente. E tava quase o dia todo só editando, gravando, mandando, lançando vídeo aí pro YouTube. E não, a gente não vive pra isso, viu, pessoal? E também as fotos vão ser aleatórias, né, Pespeito? Oi? As fotos vão ser aleatórias. É. Tipo assim, galera, quando a gente tiver vontade de gravar, de mandar uma foto lá, a gente vai e manda. Mas não vai ter no Facebook também. No Facebook também, nos outros que a gente tiver também. E nos vídeos. Não é certeza que tenha foto. Não vai ser certeza que tenha fotos todo santo dia, mas a gente vai mandar umas um dia ou outro, tá ok, galera? Então, bora lá. Calma aí. Vou fazer aqui o vídeo, galera. Bora lá, né, gente? Aí, ó, a gente vem. A gente, galera, vem por aqui, ó. Eu sei, galera, não é a mesma coisa, mas isso aqui dá certo. Vai ajudar de verdade vocês, ok? A gente desculpa aí por ter feito isso errado, não ser do jeito certo, mas bora lá. Ó, a gente tem que pegar exatamente 3 totens encontrados. A gente já pegou aqui. A mulher falou ali. Mas a gente vai. A gente já pegou aqui, mas a gente vai ensinar vocês como eu tô dizendo. Né, gente? Ó, tinha exatamente. Eita, rapaz. Eita. Calma aí, Pespeito. Deixa só eu subir aqui. Bora. Ó, aí. A gente sobe aqui, ó, gente. Depois vem aqui.
E depois vai. Ó, vai, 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 vai. Aí depois, galera. Aí, galera, tem, ó, um bem aqui, ó, gente. Tem um exatamente bem aqui, viu, nesse meiozinho. Aí logo depois a gente vai aqui, viu? Galera, a gente tá aqui meio que pegando, sabe? Só que o jogo não tá ajudando e nem a gente, e nem tá mostrando aí, né? Aplicando os que a gente já pegou. Aí depois a gente, ó, galera, vem bem aqui, ó, onde esse cara aqui tá. Aí esse cara aqui fala o quê? Mostra aqui pro pessoal que a gente mostrou no vídeo mesmo, né, galera? Aí, ó. Eu já li o peixe verde também. Calma aí, peixe verde. E aí, gente? Ida, né? Até onde eu sei. Ida não é tão gerada assim, não. Ida. É, porque tem vários tipos de ida, sabe, gente? É. Pronto, vai. É, agora bora aqui, ó. Ó, galera. Aí, ativou um fase, mas a gente não vai fazer agora, tá ok? A gente vai ensinar. Deixa eu só fazer aqui, só pra ver aqui uma coisa. Tá. Ah, essa daí também. A gente quer fazer essa daí também nesse vídeo. A gente faz nos próximos, tá ok? Ok, galera. Nesse vídeo aqui a gente só vai ensinar vocês a pegar e fazer o modo isso aqui e fazer o teste do modo história, tá ok? Aí depois a gente vem aqui. Aqui, ó. Galera, a gente vai. Galera, meio que a gente tá fazendo um vídeo, né, galera? Calma aí. A gente meio que tá fazendo aqui o vídeo. A gente tá ensinando aqui vocês a fazer. Tá até. Isso aqui vai fazer a gente terminar a série. Eu sei, galera. Não é a mesma coisa. Mas não é possível que a gente não vai terminar a série só porque não é a mesma. Só porque não é do jeito certo mesmo. Eu não finalizou o Lego Avengers, o Lego. É, porque os mini kits a gente só pegou. A gente não pegou direito. A gente teve umas que a gente pegou no modo story e outras que a gente pegou num foto das fases, né, galerinha? Então. E sim, tá vendo aqui um vídeo que a gente vai fazer isso daqui. É, aí eu só tirei aqui o som. Porque aí era mal pá, né, galera? O gravar e o som do cara que aparece também. Se inscreve lá, é o canal, o nome do canal é Raposo Verde. Eu só não vou colocar aqui o coisa na descrição, porque, né? Porque também já tem o Instagram. É. É, bora. Ô, calma aí. A gente tá. Eita, a gente foi pela ilha errada, ó. Vou fazer aqui, gente. Gente, acontece que a gente não tava vindo errado, viu? A gente tá aqui na ilha certa, ó. Estão vendo essa pontezinha, né? A gente veio de lá pra cá, se eu não me engano. Aí depois você vem. Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Depois, você vai, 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 anda, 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 anda. E depois, ó, galera, aí depois tem outro coisa bem aqui, né? Outro totens.
E não, a gente não vai pegar todos isso aí. Todos encontrados, tá ok, gente? É. Por conta que é, isso aí vai ficar pra outro vídeo. É. Galera, aí tem aqui, né? Mas se você quiser, tá aí. Ó, a gente... Ah, não, cara. A gente voltou peixe tudo, peixe verde. Oh, meu Deus, pra que... Vamos aqui, né, ó, gente? A gente vem aqui. Aí você pega. Aí você vem aqui, né, como já disse. Vem, peixe verde, me segue. Vem aqui. Aí, ó. Vai ter um... Bem aqui, né, mais ou menos, né, peixe verde. Aí depois você pega, sobe aqui. Aí depois você pega e vem aqui. E depois você pega e vem aqui, ó. Vem aqui. Tem bem ali, né? É. Aí quando você chega aqui, tem mais um aqui nesse meio, tá ok? E depois você pega. Eita, rapaz! Aí você pega. Eita, caí. Certo? Aí, eita! Aí você vem aqui, vai com o diamante, tá certo? Aí quando você vem com o diamante, sobe, já pegamos dois, tá ok? Agora vamos pro terceiro, né? Aí depois, quando você vem aqui, ó, tem um cara aí, né? A gente já falou com ele, qualquer coisa a gente fala depois que ele tem uma fase secundária dele. Aí vem aqui, ó. Depois, esse aqui é o mais embaralhoso, sabe? Vem aqui. Aí você vem aqui, ó. Depois vem aqui. Depois sobe isso aqui também, ó. Aí depois você vem aqui, ó. Aí tem mais um aqui. O segundo lugar lá eu acho que não tinha nada, tá? O que eu era o primeiro. O primeiro não tinha nada, só o segundo. Aí já pegamos dois, né? Uhum. Aí depois você pega. Volta tudo. Aí depois você pega o hatch, vai. Depois vem aqui, pega o hatch de novo, sobe. Pega o diamante, vai por ali, ó. Vem aqui, vem comigo, lá direito, dá dois. Não olha pro peixe verde, tá só me seguindo com meu personagem. Não se desconectar, porque senão ele volta tudo, sabe como é que é, né, pessoal? Aí você vem, sobe. Vem aqui, ó. Quando você vem aqui, você vai andando. Pula de novo. Aí depois você pega. Vem aqui, ó. Eita, rapaz. Pula aqui. Vem com o hatch. Vai. Depois. Eita, rapaz. Aí você. Eita, tô treinando. Aí vem aqui. Aqui não é nada, tá ok? Nem liga pra cá. Aqui talvez devia ter alguma coisa, né, pessoal? É que a gente já pegou, não foi? Não tinha também. Tá bom. Aí você pega, aí vai ter mais um aqui em cima, tá ok? Aí você. Aí você volta tudo. E dá nisso aí, galera. Eu sei que esse vídeo aqui tá sendo meio pesquisado dessa parte. Mas é porque, galera, esse negócio aqui, como vocês estão vendo, ele é bem embaraçoso. Se
se o jogo ajudar, fica bem mais, fica fácil. Agora, se o jogo ajudar, tá complicado. E daí, perspectiva, que eu vou ler pro pessoal. Então, galera, se inscreve aí no canal do Raposo Verde, tá ok? Que meio que ele nos ajudou, certo? Então é isso. Não vou colocar aqui link na descrição nem nada do tipo, mas... Eu podia até colocar nos cards, mas... Não, não é pra gente. Ó, eu respondi... vocês pesquisam aí, galera. É bom que vocês pesquisam, escrevem mais, lê mais, né? Melhor. Ó, eu escondi alguns, ó, a menina lá, a Andrit Anderson. Eu escondi alguns dos meus totens mágicos em ilhas vizinhas para emergências adivinhatórias. Aí o Ben fala, aposto que eles vão ajudar. Eu vou num piscar de olhos com... esses totens. Aí acaba, ok, galera? Acaba a conversa e dando isso aí, tá ok? Então a gente agora vai fazer a outra parte do vídeo, que vai ser a fase mesmo, tá ok? E eu ainda vou ensinar, e eu ainda tenho aqui que ensinar para vocês como é que pega aqui. Ainda tenho que ensinar aqui para vocês. Uhum. Ó. A gente já leu isso. A gente vai deixar aqui para vocês. É, eu ainda vou ter que ensinar vocês a pegar um macaco, um negócio aí de macaco, porque eu peguei no vídeo. E a gente apagou. Tá ok, Passa. Take this compass. It will lead you to the peak of Mount Iceberg. Pra quem é leu, sabe o que eu tô fazendo aqui, gente. Gente, talvez eu coloque nos cards, mas não é confirmado não. Ainda vou ver aqui melhor, você coloca ou não. Porque eu acho que não tem nessa cidade. É não? Ah, tá. Nome é fácil, tudo não. Se fosse um nome difícil, aí tá, mas não é um nome fácil. Aí vem aqui, ó. Usa o chama. Quando usa o chama, pula aqui. Aí, galera, você vem aqui, ó, sobe, sobe, aí, sobe, aí bem aqui é o lugar que tem a cabeça de macaco, né, bicho? Que no caso. Quer mostrar não? Aí, deixa eu ver pro pessoal. Não. Inventário. Ó, que. Vai, deixa eu ver. Bota aí. Ó, essa aí, ó. Cabeça de macaco. É. Certo, então bora aqui, ó, gente. E vamos, pessoal. Uso chama, sim. Aí, vem aqui. Depois, vem aqui. E depois, eu até disse assim, galera. Apagado, quando eu peguei isso. Ó, galera, só porque eu vi pelo caminho errado que não era o certo.
Eu peguei isso aqui, então. Aí tá, eu tô todo feliz e depois de tentar você. Foi, porque apaguei o vídeo, né? Coisa de. YouTube. É. Quando a gente vê, apaga o vídeo, aí tenta isso aí, mas dá certo. Então, bora aqui, né? Ó. Aí a gente foi bem aqui, viu, gente? Não, aqui, foi mais pra frente. Foi um pouquinho mais pra frente. Aqui, gente, não tem nada. Não tem nada. É. A gente pensava, galera, que era tudo a mesma fase. Por isso que a gente apagou o vídeo, porque a gente pensou que não tinha salvo a foto. Ali, vai Aí você pega, vem aqui, ó. Ah, sim, eu caí. Aí, eita. Vem. Depois vem aqui. Tá ok? Aí quando você faz isso, você vem aqui. Depois você pega e faz isso, ó. E o golpe dos caras muda, viu, gente? Como eu já disse aqui, se eu não me engano. Se eles. O quatro braços tem um golpe mais forte do que o. Chama, né? Do que o. Mas. O Chama também tem essas habilidades que ele bate mais alto. Aí vem aqui, ó. Sobe. Depois vem aqui, ó. Como é que eu chutei? No outro vídeo, gente, a gente tá vendo com um monte de canteado, né? E não, a gente não pegou nenhum diamante antes, a gente não. A gente tá vendo um monte de canteado. É, aí vem aqui, ó. Aí você vem aqui, ó, pula. Ou não, é com chama. Vem aqui, depois vem aqui, e depois vem. Sobe. Aí, galera, a gente pegou e parou exatamente aqui. E esse é o problema de três vídeos no nosso canal, galera. Porque ficou um tempo tão corrido que a gente fez as coisas... Que a gente pegou, fez o vídeo e fez do jeito errado.
Se não estivesse fazendo a correria, por causa que era só um vídeo, aí não tinha perigo de dar aquilo. Mas é isso, viu, gente? É, e depois. E ó, hoje em breve. Pronto, vai. Em breve. Pronto. A gente pode botar TZ de tudo quando o canal já estiver maior também, né? É. Que aí cada um não vai fazer, né, porque escolhas. Aí já vai ganhar mais visualização também. É, né? Porque não adianta a gente colocar uma porrada de vídeos se vocês não assistem. E tipo assim, mesmo sendo de conteúdo diferente, né, gente? Ainda dá nisso. A, né? a gente fica na correria. Vocês não aí quando tiver mais tempo e tudo, aí faz isso. Aí também, já tiver alguém editando os vídeos, mandando. É, porque vídeos, a gente fica na. Porque a gente faz os vídeos, aí manda os vídeos, faz um monte de coisa, né, gente? E é que e a gente também não vive só pra isso. Se pelo menos a gente viver só pra isso, aí dá certo. Ai, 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 a gente morri, também peixe, faz outras luta coisas. Aqui com esse cara. Luta com o cara, luta com o cara. Pra poder pegar o diamante. Eu morri porque eu tava tentando pegar um cara. Uhum. Vai, vai, vai. Se tu morrer, não tem nada não, que revive. Uhum. Agora eu fui. Uhum. Pula logo em cima do cara. Uhum. Ai, caí! É só tu subir em cima do cara, que o cara tem esses bichinhos pra subir. Uhum. Pega o chá que ficou e fica no Y. Que ele salvou na rajada forte. Mas o Ed também solta o tipo o grito dele, né? É, mas não adianta. Eu pensei que a gente ia aumentar nosso nível, sabe? Porque tem vezes que aumenta e vezes que não também. Né, tio? Eu percebo que só aumenta o nível. Ah, pois é. Tem vezes que ganha essas coisas, ganha coisas, tem vezes que eu só acabo mesmo. Quase que não foi, gente. Dessa vez eu acho que não vai não, então eu vou pegar aqui no chão. Mesmo sabendo que provavelmente ia.
Vamos. Porque tem que arranjar. Ah, pronto, achei. Eita, meu personagem quer fazer isso. Agora vem pros feitos. Pelo amor de Deus, gente. Não vai ser. Não quer fazer o feito, não. Desculpa. Gente, você acha que eu parei aqui porque o peixe fez foi pro escuro? Nada a ver que teve que dar um monte de coisa aqui, que a gente. Que aí a gente teve que subir tudo de novo e não sei. Mas é isso. Não queria muito passar, mas ainda pausei. No final deu tudo certo. É bom. Vem aqui, ó, gente. E depois eu vou ficar só assim, ó. Eita. Isso aqui eu acho que é ótimo. Eita. Pronto, aí depois vem aqui, ó, gente, e deu isso aí. Aí, vem, tá aqui mesmo. Aí. Subir pelo caminho da montanha. Ah, sim! Certo. Aqui? Não. Ah, pronto. Aqui, aí depois. Ai meu Deus, só esse bem 10 mesmo pra fazer a gente subir nos cantos bem loucos, viu? Aí vem aqui, ó, né, bicho? Ai meu Deus, e o jogo ainda volta só pra inventar, só pra ficar de. Para, bicho, não é difícil não. Tô tentando ver. Cara, eu não consigo não, cara. Eu tô aqui fazendo meu máximo, cara. Bora, vai. Joga ainda me volta, podendo botar os pés pra cá. Vendo que tá com dificuldade. E a gente aqui em cima e vai e volta eu. Meu Deus. Vamos aqui, ó. Cadê? Tá ali.
Ai, ai, ai. Para, poxa, que coisa de pai. Meu Deus, cara, que jogo ruim. Não, pai. Agora, fica. Fica, fica. Pronto, ufa. Meu Deus, que jogo ruim, gente. Essa parte ela é muito ruim. Muito lindo. Só o treino que é bom, viu, galera? Bem aqui, né? É pra ir. Vai pra trás. Devagarinho. Não é o dos negais. É um dos piores. Ai, meu Deus, como é? Fica aí. Subir pelo caminho da movimento. Que montanha é essa? Será que é? É pra cá, sabia, pra te ver? Tenta vir aqui, ó. Tá. Vai, pronto, vai. Acho que bugou o jogo. Aqui tá tudo certo. Não é por aqui, é. Calma aí, deixa eu ver aqui. Chegou, você tá bem ali. Eita, rapaz. Quem tem essa? Eu vou pra ali dentro. Não. Meu Deus. Bora aqui. Eita, rapaz. Calma aí. Calma aí. E o pior, o vídeo já tá muito longo. Tipo, vai fazer com o cara. Como é que eu... Espera. Ih, não, pessoal, a gente não fez aqui. Vamos logo daqui. Pronto. Oh, galera. Calma aí. Ó, galera, por que que a gente teve um pause aqui? Porque o nosso jogo tava bugado e deu naquilo ali, ok? Então, foi por isso que a gente pausou aqui o vídeo e tudo. Então, a gente já voltou aqui e vamos lá. É. E eu nem sei por que apareceu aquele dali, viu, gente? Ah, porque tava acontecendo força da paz. Esses cristais. Ele tá com 4, né? Uhum.
Uhum. A mulher, ele pediu total privacidade. Uhum. Ai. Se a gente tava pedindo daquele jeito é porque tinha um motivo, né, gente? Esse aí já leu. Então, galera, é isso. Pior que não é tipo, né? Então tá, então tem outro não. Vou colocar pra começar o problema. Vai pro chute. Ai, o cara já escapou de novo. Como é que faz um negócio desse, galera? Ai. Bora. Tudo lá. Rock face. Yeah,